vocês puderam ver no pequeno demo que eu fiz no começo do vídeo, o uso de efeito quando você está fazendo um set DJ é uma coisa extremamente importante. Não tem por que você não usar um efeito, tá ligado? Principalmente porque ele acaba criando um momento muito legal. Assim, mesmo que seja um momento que dure muito rapidamente, ele acaba, tá ligado? Tipo, dando um extra pro seu set, ele acaba dando uma vibe maneira pra cacete. Então, no vídeo de hoje, obviamente, eu vou estar falando sobre o uso de efeito corretamente no set DJ. É muito comum as pessoas sequelarem no efeito. E quando eu falo sequelar, basicamente as pessoas que estão fazendo isso aqui, ó. Ela liga o efeito, tá ligado? Tipo assim, pegar um reverb aqui no caso. Ela faz isso, ó. Você acaba estragando um pouco o seu set. Quando a gente fala principalmente sobre o uso de efeitos, você está vendo que aqui no caso, esse aqui está no meio, né? Porque esse aqui é um combo filter, ele pode ligar tanto para um lado quanto para o outro. E esse aqui é só um reverb normal que tem aqui no Serato. Não tem muita coisa. Quando a gente fala sobre o uso de efeito, principalmente, não é para girar essa porra aqui até o final, tá ligado? Não é para você pegar o botão e vup, é legal, estou estragando minha música. Não. E principalmente como esse vídeo está falando sobre o uso de reverbs e delays, em melhor parte, vamos entender um pouco como é que um reverb funciona. O reverb basicamente ele pega o sinal e ele cria um micro delay entre ele, é como se o som batesse numa parede virtual e voltasse, tá ligado, de volta no microfone virtual, que basicamente é a sua música. Essa é a melhor explicação que eu tenho para o reverb. Eu pego isso muito da minha produção musical, do que eu faço aqui no canal. Então, uma das regras principais para o uso de reverbs e delays é não misturar as frequências graves, que no caso é fazer um corte aqui na música. Então, como é que a gente faz isso aqui? Quando a gente está principalmente mixando, é muito comum a gente fazer isso aqui, ó. Cara, tu completamente estraga a música. Como é que a gente usaria um reverb nesse caso? Vamos dizer que eu queira. Deixa eu puxar aqui mais o começo da música. Vamos dizer que eu queira, sei lá, criar só um momento. Então, fazer o seguinte: eu vou aplicar o reverb. Mas eu vou aplicar o reverb sem o low. Então é bem simples. Ó, vê como é que eu não tô sequelando o meu efeito. Ó, você vem trazendo devagarzinho o seu bass para cima. Aí você pode fazer com um combo filter assim, ó. É sempre tentar cortar as frequências graves quando você está usando o reverb. Esse aqui é só um exemplo do que você pode fazer. Delays. Delays é uma parada muito importante. Então eu vou aplicar um delay aqui, um mais básico que tem dentro do Serato. Mesmo chão. Tenta não usar muito delay. O delay, ele entra sempre para ser um spot effects. O que é um spot effects? Um spot effects é um efeito que você usa por um momento e você desliga ele. Então vamos fazer o delay corretamente. Deixa eu ligar aqui, ele tá ligado. Deixa eu set o parameter dele corretamente para meia nota. E a gente vai aplicar o delay. Vou fazer o seguinte, vamos voltar só um pouquinho. Vou aplicar o delay nessa área da música aqui, ó. Você viu como é que foi? Por um segundo o delay existiu. E deu uma vibe extra na música. Vou mostrar de novo. Você mesmo pode fazer isso agora com a mistura de um combo filter. Então eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ligar meu filtro. Vocês poderem ver. Eu vou ligar o meu filtro para esse lado aqui. Ligando para esse lado, eu estou cortando as frequências graves. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Assim que você usa um efeito com muita facilidade. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom?
Deixa um like aí, se inscreve no canal. Obviamente eu vou estar falando sobre os outros efeitos em futuros vídeos. Também vou estar mostrando dicas e técnicas de mixagem para vocês. Então continua se ligando aí na série, tá bom? Porque eu prometi que eu ia fazer essa série, tentar trazer um rehash de uma série que eu já tinha aqui no canal muito tempo atrás. 2 anos, já tá na hora de refazê-la um pouco. Então é isso, gente. Valeu. E até a próxima.